Garante na sucessão de empregadores a manutenção dos contratos de trabalho com seus efeitos passados, presentes e futuros. O artigo 10 da CLT diz que qualquer alteração na estrutura jurídica da empresa não afetará os direitos adquiridos por seus empregados. Da mesma forma, o artigo 448 prevê que a mudança na propriedade também não afetará os contratos de trabalho. Assim, o trabalhador tem os seus direitos garantidos, mesmo se a empresa trocar de dono, observando-se o princípio da continuidade da relação de emprego. É o que explica o advogado João Negrão de Andrade Filho. Uma sucessão trabalhista, ela visa fazer com que a empresa que sucede a outra seja responsável por todos os direitos e obrigações de um contrato de trabalho dos trabalhadores. A empresa sucessora também se responsabiliza por aqueles contratos de trabalhadores que trabalharam apenas para a antiga empresa? Sim, nesse caso ela assume tanto as obrigações quanto os direitos, né, como foi dito, e nesse caso, embora não tenha sido beneficiada pela prestação de serviço desse trabalhador, ela tem sim a obrigação de honrar com aquelas pessoas que prestaram serviço anteriormente. Mesmo porque a questão da sucessão é transferência de mobiliário, a transferência, às vezes, do restante do pessoal que trabalha na empresa, da logomarca. Então, são vários fundamentos em que faz com que a responsabilidade da sucessora seja também para aqueles trabalhadores que prestaram serviço para a empresa sucedida. A exceção às regras estabelecidas nos artigos 10 e 448 da CLT, como é o caso da empresa falida. O terceiro que adquire a empresa em asta pública não teria responsabilidade sobre créditos trabalhistas anteriores. No caso de uma rematação de uma empresa que está com dificuldades financeiras ou que venha realmente estar nessas condições, a empresa sucessora ela não tenha responsabilidade pelos encargos e deveres trabalhistas no sentido da empresa sucedida. Nesse caso específico de asta pública, que é a praça ou leilão que essa empresa sucessora vem adquirir a empresa sucedida. Existe os casos em que a questão da falência. A falência, sim, ela faz com que a própria lei, existe uma lei atual de 2005, que ela vem no sentido de resguardar e fazer com que a empresa que esteja nessa condição de falida, ela seja vendida. Ou seja, é aberta a possibilidade para a venda dessa empresa e com essa venda da empresa que faliu, ela tem condições de, com esse dinheiro que é arrecadado, arcar com encargos trabalhistas e os demais credores. Então, a falência também é uma outra forma, embora a visão da falência é no sentido de que o dinheiro arrecadado venha saldar e manter uma empresa quebrada, falida, essas condições não vão ser alcançadas. As regras da sucessão trabalhista não se aplicam a uma única categoria de trabalhadores, os domésticos, já que nesse caso não existe a impessoalidade na figura do empregador. Segundo João Negrão de Andrade Filho, a jurisprudência também reconhece a existência de responsabilidade do antigo empregador em alguns casos. Caso a empresa sucessora não tenha condições de honrar com esses compromissos, aí sim é permitido, existe um amparo legal no sentido de trazer a responsabilidade da empresa sucedida para que ela arque de forma subsidiária, depois esgotado todos os meios de execução com a empresa sucessora, que ela seja responsável por essas obrigações. Então existe essa possibilidade sim, principalmente em caso de fraude. Caso seja constatado indícios de fraude, indícios de tentativa de sonegar um contrato os cumprimentos de um contrato de trabalho do trabalhador, é obviamente um motivo justo para que seja responsabilizado a empresa, até mesmo de forma solidária, dependendo da situação que for exposta e for vista pelo juiz ou perante o Poder Judiciário.